Depois com aquela maravilha certa, depois não sei o que é que a história do Freira, a duas férias do Freira, só para ver o trabalho, para Nuno Freira, ainda Nuno Freira, já agora para Mário Cunha, a Mário Cunha para cortar a loucura de Sobeira, a Sérgio Leira, a Sérgio Aqueles minutinhos, a foi preciso, a entrada da marca, e agora vem toda a batalha, a deixa